en un punto histórico de comunidad que no hay ni caminando con promedio de historia esto verso de orden de cheque tú de coqui no te quitando atención fue de real botincha de banco central con MC Trump con 3 millones via con tin acto nan ilícito a sociedad caminamos tú así mal uso de su poder pero en favor de que normalmente no me sea así. Não estou passando um momento único, caminho está quebrando o establishment de água elétrica, cultura e oligarquia viu que a reversa da ordem de água elétrica que está rota foi boa com o MQ de Mário Ives Minhariba. Não está quebrando, não está quebrando o som de Curaí, Capela Baicás. Não está quebrando o som de Banco Central, caminho com o roupa e chanchulho. Até o que está sucedendo? Pouco ainda com falta de noção aí. Anto comida tá cada vez não tá cuida nan culpa, não tem que nan culpa tem problema. Quanto bia matanan, meu papa pé na tua maneira ouve de Jamaloodin. Ele que não entende que você ama que cuida, se for bem ministro de finanças, tem de duas carteiras mais importantes no país. Vou ter um portmone de país, vou ter um comportável, vou ter um barulho de saúde, vou ter um começo, tem um compostura. Anto não tá comportável? Quanto bia, Maria que mãe coi, abisim, tá tá aqui, pelo tudo abisam eu vou me tirar som. A woke coisa passa. Jamaloodin, não me incrível, gente. Se o mês ainda não, ou tem observado o time de Duana, não me escolhe, ó. Não me escolhe, se o mês ainda não, a tape, se o mês ainda não, a clave. Você não cuida. Todo governo que tem, não? História, como era tempo que a gente postou os colégios, põe aparato, cuida de meia, passou de meia, ninguém de lá, que a palácio não dá, 30. Tem e tem bom balanço de uma companhia grande holandês com estado holandês enganático, né? Na coisa do meio de mundo de habilidade, o e placa tempo de fora e o eixo e tempo para não ter trove e tempo também para estar um do comando doma tinha dado para saco no decorrer também ela ponta Miguel também assim ela lá foi Miguel digo né ela foi lá que nós coi ela lá foi não nasce mais limpo mas nem sempre lá na coisa também. Tempo de fora e weekend, de antelen. Na que, middle of, a ser a Godet, a ser a Monte, a ser a Hendrix Abraham, a pessoa não diz, quando não está para receber 5 mil euros para luna de check de antelen. David de na que, para 20 mil de imenso de antelen, la que vai, de repente, é só la, na la que vai. Então, ironicamente, se ministro de justiça também, la que né, que em não pode... Mas tem mesmo coisa que está sucedendo hoje? Tem mesmo coisa que está sucedendo, pero o... Não tinha conhecimento de duas etapas anteriores. Está limitado, não está rápido, são muitas drogas.